Churrascão na Obra. Fala pessoal, o último Churrascão na Obra de 2021, nós estamos aqui em mais uma obra, dessa vez na Avenida Filinto Miller, bem do lado aqui do Corpo de Bombeiros, nós viemos para fechar com chave de ouro. Você vai entender do que eu tô falando já já, porque tem muita gente, tá todo mundo aqui para comemorar e é o nosso último Churrascão de 2021, então tem que ser realmente diferenciado. Daniel, representante da RKM, tá por aqui. Fala Beto. Vai combinar com a gente hoje aqui, nós vamos, aliás, é o maior presente de 2021, Daniel. O maior presente, também o maior churrascão, ó a galera que tá aí preparada aí para participar junto com a gente. Por falar em RKM, você sabe que a RKM é parceira nossa durante todo o ano de 2021. 2022 nós vamos começar também e depois você vai saber como é que vai funcionar. Mas Daniel, vamos falar sobre a RKM, que é parceira em mais uma obra com a Azimuth aqui, tá fazendo um barracão maravilhoso, um monte de gente trabalhando e hoje a gente tá aqui só para confraternizar. Isso aí, Beto. Hoje a gente veio participar de mais uma entrega de um churrascão na obra, né? Junto com a Azimuth, né? Uma empresa parceiraça da RKM, né? E também para aproveitar e reforçar, né, todas as soluções que a RKM traz para sua obra, né? Em toda a linha de hidráulica e elétrica, junto com as marcas Tigre, Deca, Crona e também sistemas de aquecimento solar para banho e piscina e energia solar fotovoltaica. Bom detalhe. Esse é o último churrascão na obra, Daniel, mas a RKM continua até o dia 31 trabalhando normal. Até o dia 31, né, a gente vai parar ali nos dias de Natal, de Ano Novo ali próximo, mas o restante a gente vai caminhar normalmente. Então, para quem quiser construir ainda, dá tempo de passar lá, de fazer orçamento, de comprar material para trabalhar. Opa, estamos totalmente à disposição, pelo WhatsApp, por e-mail e também por telefone. Tá certo, é isso aí. Agora a gente vai conferir de pertinho. Vamos lá dar uma olhada como é que tá os preparativos, como é que tá tudo sendo feito aqui com muito carinho, porque a RKM tá aqui, ó, em mais uma obra. E o próximo pode ser o seu, só que agora só em 2022, né, Daniel? Só em 2022. E pessoal, você que tá construindo, você que tá reformando, quer pagar o preço justo por materiais de qualidade, não tenha dúvida, a escolha é RKM Máquinas. Muito bem, você sabe que todo churrascão na obra tem um ganhador, né? A gente conversou agora há pouquinho com o Daniel, aliás, ó, turma uniformizada, esse aqui você já conhece. Isso aqui tá em toda obra que a gente vai. Terceira vez, já pensou? Rapaz, esse cara trabalha demais, até demais. Só que hoje, ganhador não foi homem não, foi mulher, foi a Renata. A Renata foi a ganhadora do churrascão na obra. Renata, como é que é receber um presentão desse aqui em plena sexta-feira, já quase chegando o Natal? É maravilhoso, até porque churrasco quer dizer confraternização, não só comer carne, né, mas confraternizar, conhecer pessoas e poder desfrutar de bons momentos. Bacana, você sabe que a gente até conversava sobre isso agora há pouquinho com o Daniel. Trabalhar durante o ano, durante o dia, semana inteira é tão corrida, chega final de semana, todo mundo que mais quer realmente essa sensação de confraternizar, de poder bater papo e na obra é melhor ainda. É verdade, é melhor ainda, ainda mais num ano como 2021, totalmente atípico, né? Um ano que nós temos motivo de sobra para comemorar as pessoas que aqui estão, que com saúde estão aqui, né? E um ano difícil, mas também de resultados e de superação. Um ano que a gente fala assim, um ano difícil, mas para a construção civil parece que foi um ano que teve um progresso bacana. É verdade, é verdade. Bom, eu tenho muitos amigos empresários, assim como nós, né? E esse ano foi um ano de vitória, um ano de muita construção, não podemos reclamar, foi um ano realmente de prosperidade. Infelizmente, alguns setores foram mais afetados, mas a construção civil não parou, a construção civil está bombando e é isso. Você é parceira da Azimuth também, você representa o metalúrgico, é isso? Eu sou da empresa O Metalúrgico Estruturas Metálicas, nós fazemos toda a parte de estrutura metálica com muita qualidade para os nossos parceiros da Azimuth e hoje, churrascão na obra, nós como parceiros não poderíamos deixar de estar aqui e confraternizar junto com vocês e recebendo prêmio ainda, o que é maravilhoso. Bom, e como você está acompanhando, esse é o último churrascão na obra de 2021. Daniel, da RKM, está aqui ao nosso lado. Daniel, dezembro, festas, sensação de dever cumprido? Totalmente, Beto. A gente agradece aí pela oportunidade, né, por esse projeto que a gente começou nesse segundo semestre, né, junto com a TVC e com os nossos parceiros, né? Temos total certeza que é um projeto que a gente vai conseguir levar para o próximo ano também. Para a gente finalizar 2021, a gente está fechando aqui com chave de ouro. Satisfação de dever cumprido? Sempre. Apesar de tudo, né, que aconteceu, né, essa pandemia, para nós, na construção civil, foi muito bom. Não podemos reclamar, que foi muito bom realmente.
tudo que a gente passou, perdemos vidas, mas realmente a gente tem que agradecer. Todos estamos aqui com saúde, com tudo, né? Infelizmente algumas vidas se foram, mas estamos aqui firme e forte para começar esse ano de 2022 com pé direito. Bom, e como a palavra final é da mulher, dá licença, agora a palavra final é da mulher, é da Renata. Sua palavra final para quem está começando 2022, vai te assistir e que tem toda essa vontade que você tem, mas ainda não teve coragem. Bom, posso falar duas coisas? Claro, a vontade, a palavra é sua. Primeiro eu vou falar para as mulheres. Mulheres, saiam de dentro do casulo, tem um mundão aí afora. A mulher, ela pode estar aonde ela quiser. Existem paradigmas ainda, existe um pouquinho de preconceito, mas se nós tivermos uma boa postura, nós conseguimos quebrar todos esses empecilhos e continuar à frente. Como eu digo, meu esposo está aqui, está me acompanhando e eu estou aqui porque eu quero. Então é isso. E para todos, esse ano de dificuldade que tenha servido para a gente realmente dar valor nas vidas que nós amamos, nas pessoas que estão diante de nós. Uma coisa que eu tenho costumado fazer sempre, todo dia de manhã, é pensar naquelas pessoas que se hoje não estivessem mais aqui, o quanto iriam me fazer sofrer. Então eu tento ligar, eu tento mandar uma mensagem, agora final de ano eu quero estar junto, dizer quanto eu amo as pessoas e que tudo isso que a gente sofreu sirva de aprendizado e que a gente tenha mais momentos como esse, ó. Com o espetinho na mão, com churrasco na obra, com churrasco em casa, com muita confraternização do lado de pessoas que nós amamos, porque isso é o que a gente leva dessa vida. Gente, o ano que vem a gente vai se encontrar de novo. Em mais um... Churrascão na Obra!